sou a primeira e a última. Eu sou a venerada e a desprezada. Eu sou a prostituta e a santa. Eu sou a esposa e a virgem. Eu sou a mãe e a filha. Eu sou os braços da minha mãe. Sou a estéril e os meus filhos são numerosos. Eu sou a encasada e a solteira. Eu sou a que dá à luz e que jamais procriou. Sou a consolação das dores do parto. Eu sou a esposa e o esposo, e foi o meu homem quem me criou. Eu sou a mãe do meu pai, e sou a irmã do meu marido, e ele é o filho rejeitado. Respeitem-me sempre, porque eu sou a escandalosa e a magnífica.